top, mano. Tô deveras animado pra testar essa porra. Ainda mais que no choque de ar é fácil de dar os pontos. Você tem que quebrar o quê? Porra, porra, sai da mão, arma desgraçada. Nem mexe, cara. Ok, eu não preciso nem. Mano, eu não preciso desviar de nada, velho. Também nem tô desviando. Tô levando. Nossa, agora tá no chão. Olha o fala. Olha o escudo. Só tô levando e minha vida nem mexe. É no rabo. Imagina, todo esse escudo que você pega, velho, eu pego 60% a mais que você. Eu só tô te dando 40%, velho. Pega esse escudo pra caralho, velho. Ó, isso aqui pra matar qualquer boss é. Não, é outro. Não, isso é muito fácil, é só ficar parado na frente do boss e atacando. Quanto mais você atacar, mais vulnerável você fica. Isso aí é muito legal. Olha o escudo. Tomei uma poção, mano. E eu ainda tinha um bagulhinho de curar, velho, que ainda ganho mais cura. Mano, que build roubadaça. Eu posso ficar lá tancando o bicho, velho. Dando escudo pra todo mundo. Mas acho que essa é a ideia, né? É. Deu muito certo, velho. Os caras fizeram. Tá desbalanceado, mas a ideia foi muito boa. Eu acho que tá muito OP. Eles com certeza vão ter que nerfar isso, véio. Porque o machado quebrou essa mecânica, véio. Sei, é só ficar parado batendo agora, não precisa nem mais se mexer. Caralho, velho. Esse pau vou até fazer. Mano, eu tô com um negócio de gravar aqui, velho. Já tá gravando, eu vou pegar essa gravação aqui e postar, velho.